que quando o sol se põe é tão bonito, né? Mas hoje está nublado. Os cachorros tão doidinhos pra sair. Quer sair? Mas aqui não é hora de sair, não. É mais lá pra baixo. Vamos. O problema é que se tiver cachorro lá, perigoso, hein? Aí eu não vou poder soltar, porque eles avançam nos cachorros da rua. É enjoado, né? Olha o chalezinho, ó. Tá bom da gente ficar aqui uns dias, hein? Olha lá, ó. O povo tá lá, ó. Vai ver, tá fazendo churrasco. O rio é tão pertinho aqui de casa. Fica a 10 minutos de carro. 10 minutos? 15 minutos, né? 10. E a gente quase não vem aqui. Nossa, olha como é que aquela árvore tá florida, olha que beleza. Ixi, tem dois cachorrão aqui. Tem cachorro grande, né? Olha lá, o outro lá, ó. Olha, é um dálmata. É, ó. A árvore. Nossa, que beleza que tá. A árvore não desce mais. Abaixa o vidro. Fechado. Aqui é um restaurante de peixe frito. A gente já veio aqui várias vezes, mas tá fechado. Olha, um dálmata. Um dálmata marrom. Oi, tio. Não começa vocês, não. Oi, tio. Olha lá. Agora lá dentro ele. Ele foi pra dentro. Tá fazendo um calor insuportável, um mormaço terrível aqui na minha região. Então, agora no final da tarde, eu quis trazer os cachorros aqui na beira do Rio Grande. Hoje, dia de semana, é uma benção porque é sossegado, não tem gente, né? Então os cachorros podem ficar livres. Eu só tô preocupada com o cachorro dali. Aquele cachorro que a gente viu, que, né? Cachorro grande, mas aí ele foi lá pra dentro. Porque no final de semana, aqui fica cheio de gente nadando. É, eles põem os carros ali com o porta-mala aberto, com aquela barulheira daquela musicaiada horrorosa, né, desse sertanejo. Eu não gosto disso, então eu preferi vir num dia de semana quando tem silêncio. Gostou, filho? Tá com calor, ele entrou lá dentro, vocês viram? Eu também vou. Nossa, eu tô com tanto calor. Ali os peixes, ó, ó o peixe, ó o peixe. Olha ali. O peixe tá pulando para fora da água. Tava bem ali. Aí,
Geralmente esse horário, final de semana, tem um tanto de gente aí em cima da ponte pescando. Mas hoje, que é uma quarta-feira, tá uma beleza, do jeito que eu gosto. Silêncio e tranquilidade. Eu acho que eu vou molhar os meus pés. Tirar meu sapato. Vem cá! Murphy! Não é pra ir pra cima, não! Vem aqui! Maia! Vem aqui! Vem! Vamos brincar na água. Hein? Tá gostando? Tá gostando do passeio? Hein? Vem cá! Ai, que é cheio de pedra. Ai, não tô acostumada a pisar na pedra, dói o pé. Ai, que delícia. Gente do céu. Que refrescante. Aqui tem bastante correnteza. Vem, vem. Vem aqui. Quer molhar as patinhas? Vem, vem. Vem, filha. Vem, vem. Nunca entrou num rio na vida. Primeira vez. Vem. Malcu. Deixa eu deixar esse sapato aqui. Vem. Vem. Maia. Vem, ó. Gostoso. Meu pé. Vem, vem. Murphy. Maia. Murphy. Olha lá, tá indo lá pra onde tá o cachorro. Vem aqui. Vem cá. Vem cá, Maia. Malco. Vem. Vem aqui. Vem. Vem cá. Ela entrou aqui. Vem cá. Malco. Malco, vem. Ah, eu devia ter vindo de chinelo, porque essas pedrinhas aqui eu não tô acostumada. Dói meu pé. Vem, vai. Vem aqui, ó. Tá aí, cheio de peixe, ó. Ah, Murphy, vem. Vem refrescar. A água tá boa, hein? Tá, uma delícia. Tira o sapato. Onde você viu o peixe aqui? Ali, tá, estava pulando tudo ali, ó. Aqui, dando um pulo. Pinote aí na água. Tá bom da gente vir pescar. Vem aqui, vem. Pescar de tarde. É, vim aqui de tarde. É gostoso? Tá boa a água, hein? Tá, não tá? Tá. Ah, a próxima vez que eu vier aqui eu quero vir de chinelo, porque... Tem um tanto de peixinho, né? Murphy! Vem aqui, Maia! Ah, vem. Ai, que vontade de nadar, Manuel! Vem aqui! Ah, não joga água em mim, não. Eu tô com o celular na mão. Faz sinal. Vem cá, ó. Vem. Gostoso. A Maia também entrou. Vem, Murphy. Vem, Murphy. Se você jogar água neles, aí ele não vem. Murphy, vem. Maia! Maia! Vem aqui! Malco! Maia! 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 Malquinho! Vem na água, Malquinho! Vem, Malquinho!
Urfi. Kia. Ai, que gostoso. Oi? A água já teve lá nos pneus. É, né? Quando no tempo da cheia, a água sobe e fica lá naquele rumo ali, ó. Olha ali, ó, a marca. Nesses quadrados aqui, ó. Olha o tanto que o rio sobe na época da cheia. É que agora a gente tá no inverno. É assim, acabou o inverno agora, não tava chovendo. Tá escurecendo. A gente vai indo então. Muito gostoso aqui. Olha, tem pedalinho lá, Manuel, ó. Olha o tanto de pedalinho. Maia. Não tem jeito de mostrar. Malco. Murta. Vem cá. Tá escurecendo. E aqui não tem luz, né? Vem aqui! Vem aqui! Vamos voltar. O carro. Tibum! Vamos ali, vamos. Vamos nadar um pouquinho, filha. Vamos nadar um pouquinho. Foi com sapato e tudo, ó. Cadê o Murphy, Manu? Aqui, Manuel. Simone, Murphy. Murphy! Malco! Aqui, você não tá filmando ela, ela tá nadando ainda. Tadinha, solta ela. Ela ainda tá nadando. Você não moiou não, filha. Psicológico. Ela não para de nadar. Vai. Malco! Tô cansei. Malco, vem aqui. Vamos voltar pro carro. Pra dentro. Vambora. Anda. Ô, oh, brabeza, ô, oh, brabeza. É. Pra dentro? Pra dentro. Vem, vem. Malco. Malco. Pra dentro, Maia. Eles não querem sair do rio, não. Malco. Cadê ela? Malco. Pra dentro, Maia. Pra dentro, Malco. Ai, muito bom. Muito bom aqui no final de tarde, escutando esse silêncio, as cigarras e os grilos cantando. Bom demais. Vamos comer alguma coisa, né? Vamos? Tá na hora, né? Acender aqui. Vou comer peixe? Isso é bom, hein? Você gosta de peixe? Eu Peixinho. Gosto. Eu acho que eu errei o caminho.
A meninada se divertiu. Gente, continuando o nosso passeio, escureceu. A gente está indo num lugar para comer um peixe, para jantar. Agora são umas 6:30, eu acho. E a gente parou aqui para ver as luzes da cidade do Glória, que a gente está passeando aqui no Glória, né? São essas luzes aqui, é o do Glória. Agora, a luz lá no horizonte, aquelas pequenininhas lá, é da minha cidade. Daqui dá pra ver. Olha lá. Aquelas lá no horizonte é a minha cidade. Como tá escuro, não tem jeito de a gente filmar direito. Mas é... eu que tô aqui, tá dando pra ver ainda um pouco. É, tá muito gostoso aqui, muito fresquinho, silencioso. E os cachorros estão soltos, aproveitando. Vem cá. Tá gostando do passeio? Tá gostando do passeio? Tá jogando terra no meu pé. Vai encher de carrapato, né? Que eu tô vendo bosta aqui de vaca. Mas acho que vaca não tem muito problema, não. Deve ser mais é cavalo. Eu tenho segurança de soltar os cachorros aqui no pasto, no meio do mato, mesmo no escuro, porque eu sei que eles não vão para longe de mim. Eles não saem de perto de mim. Eles vão até ali, olha para trás e vê que eu tô aqui. Então, não tem perigo deles se perderem. O Manuel tá ali já no... aqui, o Manuel. Manuel, Não aparece você no vídeo. Não. Não, chega mais perto. E agora? Agora tá aparecendo um pouco. Gostoso aqui, né? Fresquinho, tá? Tá. Dentro de casa tá muito calor, né? Tava bom de fazer um piquenique aqui. Olha que estrela linda. Vai também? Eu tô com o negócio aqui desligado, gente. Não tá fazendo muito efeito, não. O flash da câmera não faz muita diferença, não. E ele não desliga do celular, né, Manuel? Vem aqui todo mundo! Maia, Malco! Murphy! Vem cá! Tá cansada? Ai, ai! Quer colo? Vamos entrar? Lá dentro do carro? Vamos entrar. Vamos. Entre, entre. Bonitinho.